Boa noite, gente. Tudo bem? Ah, bem-vindos à nossa primeira race do torneio. Quase falei randomizer, dessa vez Metroid Zero Mission. Então, a gente tem aí partida Pog Champ já aí. Metroid Gameplays versus meu amor, Leafy. Eu tô tentando achar o canal de races aqui para chamar os dois para dar a largada. Só um segundinho, gente, que eu me perdi um pouquinho no canal da SGPT aqui. Ok, agora eu achei aqui, gente. A gente vai dar uma largada aqui, perdão. Tudo um pouquinho novo, né? Mas e aí? Quais são suas apostas? E aí, Lucas, tudo bem? Pela primeira vez estou comentando da minha cama aqui. Jeito mais confortável possível. É, então, eles vão fazer agora um hard reset aí no jogo, tá bem, gente? Pra mostrar a versão do BizHawk e a versão do Core de GBA do BizHawk. Então, isso aí não é exigência nossa, tá bem? Isso é exigência da leaderboard aí, do jogo, pra quem tá jogando com o emulador. Então, para manter tudo o mais oficial possível, a gente tá cobrando aí também da galera que tá jogando no emulador. Pra se manter dentro das regras da speedrun.com. Parece que eles estão mostrando os dois ali. Tudo certo. Vamos esperar o Red aqui do Metroid Gameplays. E a gente vai poder dar a largada, gente. Vai ser uma race interessante aí. Foi dada a largada, então eles devem estar saindo a qualquer momento, gente. Vou dizer que eu torço para quem tá usando a Samus. Não, brincadeira, todo mundo sabe para quem eu torço. vamos dar uma olhada no sync aqui. Speed Game em espanhol. Thank you. Até pela rede aí, gente. Fazer o sync aqui. Tá feito o sync. Me confirme, por favor, se o som do Leaf tá baixo para vocês também ou é só para mim na restring aqui. Eu não quero aumentar o som na troca de banana. A gente tem aí os dois subindo aí por criteria. Se eu falar o nome errado de algum lugar, me avisem, por favor. Eu acho que é criteria, hein?
É Brinstar, amor? Ok, perdão. Achei que era Creature, é Brinstar. Creature é só lá em cima. Pra você tá bom, Lucas? Ok, então é pra mim que tá baixo mesmo, tudo bem. Então, meu amor chegou aí no primeiro tanque de míssil seguido de pertinho pela metragem que a gente tem. Eles vão ter que matar aí o primeiro mini boss do jogo. Vamos ver se algum deles pega a Kikyu. Não sei se o Metroid Gameplays gosta de ir pela Kikyu. Meu amor. Não pegou. Parece que o Metroid Gameplays também não pegou. O Metroid Gameplays pegou o padrão de farm. Eu não vi se meu amor pegou. E agora tem Charge Beam. Calife. Charge Beam. Por metragem de gameplays também tem uns segundos aí já, né? Agora eles estão indo pra sala mais odiosa do jogo. Sala dos mosquitos. Pra quem já jogou esse jogo, sabe que essa sala aí é nojenta demais, gente. Tem uma stretch aí bem consistente pra fazer a sala, mas ainda assim, muito fácil de dar errado. Vamos ver se eles conseguem. Meu amor, não se deu muito bem nesse stretch ali. Se deu mal de novo. Tá difícil a situação. Metroid Gameplays quase deu uma sorte ali. Nossa, meu amor, tá quase morrendo ali. Metroid Gameplays conseguiu passar um pouquinho melhor na sala, hein? Então já diminuiu bastante a vantagem. Ele tinha em cima. Meu amor. O Metroid Gameplays quase conseguiu o jump ali de primeira. Então vamos aí. Vamos ver o tempo de bombas de cada um. 4:21 pro Leaf. Versus 4:26 Metroid Gameplays. Continua bem próximo aí a Reis. O que aconteceu? Nossa, ficou um piolho preso no teto. Caramba, que foi isso? Caralho, isso daí é RNG PogChamp. Cara, isso aí é quando o jogo não quer te ajudar mesmo, gente. O Metroid Gameplay tomando um banho de lava ali, nada demais. Os dois vão estar se dirigindo agora, então. Por incrível que pareça, por Ridley. Pra área de Norfair ali, né? Vamos pegar. Imagino eu que os dois vão pegar High Jump primeiro. Apesar de já ter um bom tempinho de jogo aí, 5 minutos, a diferença continua basicamente neutra. Estão muito próximos esses dois aí. E a gente vê a famosa mãe cérebro, como tem gente aqui que gosta de dizer.
Dando uma espiadinha na Samus. Stalkerzinha de leve. Bem de leve. Metade de gameplay se atrapalhou ali pra fazer o missa. Ah, ok. Eu esqueci do loop de Criteria. Perdão, gente. Ainda não tô 100% acostumada com o joguinho, não. Então vou fazer o loop de Criteria aí primeiro antes do Ridley. Vou pegar esse item desconhecido aí que. Não tem como saber qual é, né? É, tem o ícone do plasma ali, mas sabe Deus que tem esse, né? Pode ser Spacer, pode ser Wave. Não, brincando, gente. Só pode ser o plasma, tá vendo? Eu tô achando muito pog que os dois são muito perto ainda, meu amor. Foi trollado ali pela hitbox da parede. Metroid Gameplay teve melhor sorte. E tem aí Power Grip pros dois. Leaf falando no chat desclassificado, Júlio. Agora sim, os dois. Vamos fazer o loop de volta e entrar em Norfair. Agora sim, eles vão fazer a play que eu disse. Ir atrás da Red Boots. Essa sala aí é bem odiosa também, gente, por causa desse bicho aí que meu amor passou. Não teve muito problema. Metroid Gameplays também, sem muito problema. Mas o RNG dele pode ser bem troll também. Pegar o Ice. Meu amor fez um wall jump pog ali. Conseguiu fazer o skip da estátua. Vamos ver se o Metroid Gameplays consegue fazer também. São 20 segundos ali também, gente. Pelo menos eu acho. Vê, Metroid Gameplays. Quase. Quase fez porcaria ali, mas conseguiu. Um pouquinho sofrido, mas deu certo. Nostalgia, Lucas? Imagino.
gente vai ver as high jump boots agora. Então, Lucas, eu tô aqui no quarto narrando, tranquilíssima, deitada na cama, e tá ali na sala jogando. Não tem muito jeito, não. Ele vai me ouvir, não importa onde eu esteja na casa. Até porque a sala é bem central, né? Então, sem condições mesmo. A gente vai ir pro primeiro, pro segundo, então, mini boss da run. Famoso Spore Spawn. Mentira, não sei qual é o nome dele, mas todo mundo chama ele de Spore Spawn agora. E meu amor fez uma bela luta aí. Como você pode falar? Eu não vi o que é que deixou o Metroid Gameplay esse tanto pra trás aí. Eu não vi se ele se enrolou em alguma coisa. Mas ele acabou ficando pra trás, hein? Então, uns 30 segundos de vantagem pro meu amor aí. Agora sim, oficialmente em Ridley. Enquanto isso, pode spawn deitado aí pelo metragem de gameplays. Não caiu, meu amor. Vamos ver se o Metroid Gameplays vai ter algum problema também. Enquanto isso, pack de super mísseis pro meu amor. O Metroid Gameplay conseguiu passar da sala perigosa também, sem nenhum problema. O meu amor tentou o skip ali. Não skip, né? Mas a recharge e a coleta do item ao mesmo tempo. Não deu boa, mas tudo bem, é um truque difícil pra caramba. Pega o tanque ali, ele vai ser o primeiro, então. A começar a fight do Ridley. Fight do Ridley nesse jogo é bem. Bem simplista também. Se você simplesmente vai pra cima dele e spama seus mísseis todos. Ele simplesmente morre mais rápido que você. É tão simples. Quanto foi explicado. Não tem nada de mistério no meio.
É, na caixa do Super Nintendo ele fez fama mesmo. Meu amor, pegou o terceiro tanque ali. Imagino que o Metroid Gameplays vá pegar esse tanque também. Ridley Down aí, pro Metroid Gameplays também. Fight super tranquilo por parte dele. Ih, com 17 e 18, meu amor. Tá fora de Ridley. Vamos ver com que tempo o Metroid Gameplays vai sair. Ele tá bem próximo ali. Meu amor, pegando aí a Speedball, o lançador de Speedball. Não, o static aqui tá um pouquinho mais longe, a sala é um pouquinho diferente do normal. Mas nada. Nada demais, não. Não sei que eu esteja meio doente, eu não saiba. Júlio, meu amor, tá dizendo aqui que te mandou um abraço. É bem possível, Static. Porque eu não saberia dizer o que mais que tá diferente. Eu até andei meio ruimzinho esses dias aí, mas nada que justifique mudar a voz. Ok, então. Eu perdi ali o tempo que o Metroid Gameplays. Peguei o elevador. Ok, meu amor tá descendo pro Craig, então oficialmente. Agora vem a parte chata do jogo, né? O Klaus Keep. Vamos ver aí se meu amor vai pegar de primeira. Ele salvou, porque, infelizmente, se você errar no ponto mais longe ali, já era, gente. Tem que recarregar a sala. Obrigada, Seth. O amor tá sofrendo ali. Isso tudo. Nossa, tá muito difícil fazer aquele jump ali. Nossa, pegou de primeiro o Klaus Skip. Ok. Eu, pelo que eu tô vendo, o Metroid Gameplays não vai ir pelo Klaus Skip.
Ele tá indo aí. Ele tá indo pelo caminho vanilla aí. Então. Isso aí é mais tempo pro meu amor. Por mais que ele tenha perdido ali tranquilamente, acho que 1 minuto da eficiência daquele quadricipe, ainda assim ele tá salvando pelo menos uns 4 minutos em cima do Metroid gameplay. Delay de áudio? Jorge, que tipo de delay? É o Kraid aí pro meu amor. Que já foi deitada, né? Ah, da tela e do meu comentário? Eu vou prestar atenção aqui. Eu vou ver se é alguma coisa que eu possa arrumar, mas provavelmente não é, gente. Então, deixa eu ver, vamos ver. Eu vou marcar no tempo do Shiny Spark aqui. Conseguiu a primeira metade? E conseguiu o Spark, gente. É, eu dei uma olhada aqui na Restream, perdão. Tava me atrapalhando porque eu tô cuidando duas telas ao mesmo tempo agora. Quatro, na verdade. E realmente tem um segundinho de delay. Mas não tem nada que eu possa fazer a respeito disso também, gente. E aí, X-Kira, tudo bem? Então, X-Hero, esse aqui é um torneio de Zero Mission. Essa é a primeira partida, na verdade, do torneio, então se você gosta do joguinho aí, pode acompanhar aqui. Vai ter várias partidas Pog. Então, Xisqueiro, hoje não tem mais partida não, mas segue acompanhando esse GPT aí que vai ter partida durante esse mês todo, provavelmente, que vem agora. Então, meu amor, eu primeiro a entrar aí em Turing, então. Enquanto esse Metroid Gameplay sofreu um pouquinho com o Ridley ali, mas nada demais também. Metroid Gameplay fazendo bug do Speed ali. Infelizmente. O Kraid, ele tapa seu progresso ali, você não consegue chegar mais perto da porta, não. Ah, Xisqueiro, eu narrei.
bastante do torneio de Randomizer de Super aqui nesse GPT. Narrei na Speed Gaming o Pokémon da Retroton. É, perdão, na Speed Gaming não, na Speedruns Brasil. Não, mentira, a Retroton foi na Speed Gaming, eu narrei na Speedruns Brasil foi alguma outra coisa que eu não me lembro. Mas enfim, boa noite, Padvador. Você pode ter me reconhecer aí de alguns cantos, ou da minha própria stream mesmo, talvez, de repente. Falando em narrar, eu não sei se o meu amor aceitou o convite, se o Leaf aceitou o convite, mas eu aceitei, então eu vou estar narrando aí a stream oficial em português da race na SGDQ do Behemoth Zeni e Oats. Então, acho que vai ser pertinho do meio de julho, início de julho, né, de... Início de julho, início do mês que vem agora. Vai ser pog demais. Metragem de gameplay está chegando em Twitter, então. Ele tá aí. Acho que uns 3 minutos para trás. Ou alguma coisa assim. É bastante, mas não é nada demais também, não? Ah, acho que ele faz total sentido, então. É nice. Então, o Metroid Gameplays ele não perdeu o tempo necessariamente, gente. Ele só foi por uma stretch que é bem mais lenta, mas é mais simples de executar. Meu amor correu o risco e foi beneficiado. Se deu bem na stretch. Então, ele tá colhendo aí os resultados. Meu amor tá com muito azar nos drops aí. Ele quer um super desesperadamente. Caramba, eu nunca vi tanto bad RNG numa run só. Caraca, gente, isso aqui tá de outro mundo. E o Metroid Gameplays morreu, eu não vi aonde que ele morreu. Finalmente ele pegou o drop do Super. O Super não é tão difícil dropar assim, não, gente. Ele deu um azar monstruoso ali. Eu não sei explicar o que aconteceu. Pão? Como assim, Júlio? Então, meu amor, ele é o primeiro a chegar oficialmente na Butterbrain. Vamos ver se ele consegue executar a stretch. Ele tá no cantinho certo ali. Ele tá cuidando bem dos rincas. Tá
Tá executando muito bem o stretch aí, conseguiu. No céu tempão. Acho que eu tô entendendo. Então, meu amor, eu primeiro a chegar no escape. E meu amor tá se entrando na nave com 32 e 15 GG, né? GG? Planeta explodindo, ele tá na nave, acabou, né? Ok. Ainda não. Enquanto isso, vamos ver a sorte do Metroid Gameplays farmando aí. Vamos ver se ele tem um pouquinho mais de sorte. Pelos drops dele, eu acho que ele não teve mais sorte, não, porque ele tá com zero supers. Dois agora. Metroid Gameplays também tá passando fome por super, hein? O RNG não tá legal hoje. Caraca, que RNG é esse, gente? Conseguiu os supers. Não entendi o que que ele tá farmando ainda. Ele tava full emo, não entendi por que que ele seguiu farmando. Eu acho que ele não percebeu. Meu amor, não conseguiu fazer o map skip ali. A gente vem aí para a sessão de Metal Gear do Zero Mission. Metal Gear versão Metroid. Enquanto esse Metroid tá sofrendo um pouquinho ali na Motherbrain. Nossa senhora, tá perigoso o Metroid Gameplays. Nossa senhora. Eu não vi se ele pegou o Super, pareceu que ele pegou o Super. Pode ser que a coisa fique complicada pro Metroid aí. Vamos ver. Errou um super. Ele vai ter que farmar a míssil agora. Agora que a coisa fica perigosa. É nessa hora que o filho chora e a mãe não vê. Conseguiu. P2.
apesar dos problemas, ele conseguiu. Quanto isso, meu amor. Tá se encaminhando aí pro fim da sessão de stealth. Tá bem no fim ainda não, mas tá pertinho já. E GG pro Metroid Gameplays. Metroid Gameplays acabou de. Quem nos dá o aviso aí que tá em PPP ainda, então. Nice demais. O cara joga e comenta, Padre Voador. Não sei se vocês já viram um meme aquele do cara que é preso. Que é preso, tá sendo filmado. E ele olha, você filma e fala, você é o bichão mesmo, hein? Essa é a vibe que eu tenho sempre que alguém fala alguma coisa assim. É o bichão mesmo. Meu amor, aí. Se eu não tô enganada. Na sessão final de stealth. Fazendo arm pumping ali, pode, hein? E a gente entra aí na cutscene finalmente. A gente vê a história de como uma raça alienígena abduziu uma pobre criança e usou ela como cobaia de experiências de DNA e experiências militares, né? Pobre criança. Tudo tranquilo por enquanto, mais um hit. Esse último é o mais apertado, mas nada demais também.
que a gente tem aí agora? Todas essas armas de volta? Enquanto isso, o Metroid Gameplay está ali, bem pertinho do final da sessão de stealth dele. Ver Metroid Gameplay, isso foi pela stretch mais lenta ali, mas tudo bem. Deu boa pra ele. Enquanto isso, meu amor, tá a caminho aí do fim do jogo. Parece que o Metroid Gameplay se perdeu um pouquinho ali. Mas tá tudo tranquilo. Já recuperou o caminho. Enquanto isso, meu amor. Basicamente chegando aí. No Mecha Ridley. Quase lá. E ali tá a nave. Infelizmente a gente não pode entrar nela ainda. A gente tem que esperar aí. Mais um planeta explodir. Infelizmente. O outro planeta tem que ser colocado na onda da destruição. Pra gente poder conseguir terminar o jogo. Se na antiguidade meteoro era um sinal de um presságio de má sorte, a nave da Samus só pode ser um presságio de destruição mesmo. E todo planeta que ela chega acaba explodindo. Desse Metroid Gameplays aí entrando na cutscene dele.
Tudo indo bem aí pro Metroid Gameplays por enquanto. É a hora da verdade, meu amor aí. Tem que brigar com o contato, com o McRidley. Você quer o contato do cheiroso Nathan? Isso aí você vai ter que pedir para outra pessoa. Essa menina casada. Nice kill do meu amor. Enquanto isso, Metroid Gameplays aí. Com todo o seu suit. Pronto pra fazer o Mecha Ridley dele. Meu amor tá meio sem míssil. Vai ter que usar com cuidado aí. Nossa, esse robozinho leva um tempo pra andar sem míssil. Conseguiu fazer ali o Ball Spark? Não teve muita dificuldade. Foi pra cima dos piratas, nossa senhora. Pog Stress, tá. Nossa senhora. Tá arriscando tudo aí. Mas deu certo. GG pro meu amor. Agora sim, com o tempo oficial é de 50 e 27. Vamos ver aí qual vai ser o tempo do Metroid Gameplays. Vamos ver se o meu amor vai querer chegar para entrevista também. Nave espermatozoide. Metroid Gameplays aí, quase quase no MechaRidley.
Aí chegou, meu amor. Ai, ai, meu Deus do céu. O que que aconteceu? Antes de mais nada, não foi tão longe do teu PB, né? Ah, então... foi mais 1,20, né? É. É. Então, tipo... eu... obviamente, eu tenho que admitir a minha ferrugem. Porém, aconteceram coisas aqui que nunca tinha acontecido antes comigo. Então, basicamente... é, eu tava mais 36, tá? É, não, mentira, eu tava até um pouco melhor. Eu tava mais 30, é, entrando em Thorian. E saí de Thorian mais 1,16. Mas antes de chegar em Thorian... eu quero muito ver essa restring depois, porque... na sala dos casulos, logo no começo, eu errei muito. E mesmo assim eu vi ali que a... né, tu comentando, amor, que o... tava muito parelho a race ainda na parte do... da Power Grip. Eu falei, ué, será que o Metroid Gameplays errou ali também na sala dos casulos? Mas enfim. É que você errou bastante, mas errar ali é coisa de 2, 3 segundos por erro. E o Metroid também fez uns dois errinhos ali. Você errou mais que ele ali, mas... não é tanta distância assim, eu acho. Entendi. Mas... tipo, eu já senti bastante diferença. É... o primeiro, meu primeiro split, que é Bombs, foi mais 21. Então, tudo por causa daquela sala ali, tá? Então... lógico que... o chefe da charge, o Worm Charge... farmou ali também e tudo mais, então não foi o melhor padrão, mas enfim. O piolho ficou preso ali no teto, eu não entendi. Foi a primeira vez que aconteceu aquilo também, porque... nice quick kill do Metroid Gameplays, hein? Boa. Eu matei todos os piolhos que estavam no chão e a porta não abriu, eu falei, ué, que aconteceu? Tinha ficado um piolho preso ali, foi a primeira vez que aconteceu isso. E realmente, sei lá se tem algum safe strats, porque eu suponho que ninguém conta quantos piolhos caem no chão, né? Cai muito. Mas, bom, foi a primeira vez que aconteceu isso comigo, de um piolho ficar bugado ali. De resto, no começo do jogo eu tava com medo da estátua, mas eu consegui fazer o skip da estátua, então... nice, aquele skip ali é quase, se não me engano, é 25 segundos, nem é 20, é 25, eu acho. Uma coisa assim. É um tempão. Pois é. O que mais que eu tenho pra comentar? Tá provado aí que o claw skip não é o desafio é chegar até o último bloco ali, que pelo amor de Deus, caiu muito na cerveja. Aquela parte inicial daquela sala ali é muito tensa. O Cloud Skip foi pag. E pra finalizar, dentre as coisas bizarras aí, o farm de Super Missile tava cagado na minha cidade. O Metroid Gameplays deu azar também. Nossa, mas basicamente eu nem falo só pelos meus PBs, não. Até minhas attempts que foram feio PBs. Não demorava. Inclusive, em nenhuma outra attempt eu farmei mísseis antes de ter os 4 super mísseis. Porque é tão fácil, são só dois drops de super míssel, né, pra interar 4. Então geralmente vem muito antes de eu ter os mísseis cheios, eu tenho super mísseis cheios. O drop realmente é fácil, simplesmente não foi uma noite muito feliz pra drop. Mas... o Metroid Gameplays perdeu o Spark ali. Ih, o Spark Swag. Swag Spark ali. Tem mais um comentário sobre os Black Pirates. Eu acho que no Easy, né? No normal não, mas no Easy com 4 tanques, dá pra peitar eles, eu acho que é mais rápido do que fazer aquela stretchzinha.
Não sei se o Metroid Gameplays vai tentar. É, pela vida que ele tá, eu acho que ele vai fazer stretch. Vai ser interessante pra quem tá acompanhando a gente e nunca viu. É, ele foi setar stretch aí. E GG, Metroid Gameplays. GG. Será que foi PB? Parece que foi. Ele tava em PB Pace. Vamos ver se ele aparece aí nos comentários. Acredito que ele vai querer vir. Qual foi o tempo dele? Que tá vindo. 5754. Não, PB significa Personal Best Kiro. Que basicamente significa o melhor tempo pessoal. Point Blank é ótimo. Point Blank era um joguinho da hora. Vamos ver se o Metroid vai aparecer. Ele disse que quer participar. Não sei se ele tem o link. Ok, ele não recebeu o link, é por isso que ele não tá aqui ainda. Eu vou resolver isso. Você envia pra ele? Uhum. Beleza. E aí, Metroid Gameplays? Aí, Gênesis, escuta. E aí? Opa, e aí? E aí? Mata a dúvida da galera, PB ou não PB? Foi PB, foi. Oh, olha aí. Que só, gente. É meu primeiro sub-hora, eu nunca fiz um sub-hora. O meu tempo era uma hora certinho. Uma hora? Seu áudio hora cortou. E 11 segundos. É. Ah, tá. 1 hora, 11 segundos. E onde que teve mais time save aí? Onde tem mais time save é na Mother Brain. E também a questão do Clown Skip, que eu não faço, né? Eu realmente não quis fazer, porque é muito arriscado. Você tava acompanhando os comentários, ou não? Sim, eu tava. O meu saiu de primeiro, foi custoso ali, por causa das plataformas que vem antes, mas saiu mas de primeiro, a pena. Menos mal. É, valeu a pena. Ele perdeu um minuto ali setando o Call Skip, mas ganhou, sei lá, 3 ou 4 fazendo ainda. Ah, e outra coisa, a Francine tinha dito aí nos comentários, em algum ponto que tu morreu. Sim, eu morri, acho que na terceira sala de Metroid, aquelas, acho que a primeira, uma das primeiras salas que tem bastante Metroid, sabe? Você começa caindo e já tem 2 Metroids não ali. É. Não, acho que é a terceira sala de Metroid. Se eu não me engano.
É a terceira. Que tem acho que uns 4 ou 5 Metroids. É, eu não. Um Metroid me agarrou, mas acabou que, como foi só um, eu soube controlar, não deu muito trabalho. Mas de qualquer forma, uma coisa que eu vou manter sempre, que eu fiz hoje, é salvar antes da Mother Brain, porque a Mother Brain, se ela começar a Ela trollar, já trola. era. Se ela começar a soltar Hadouken sem parar, já era. É. Ela solta Hadouken quando você cai na lava, percebeu? Sim. Caiu na lava, ela fecha o olho. O pior momento. E eu Mas errei um super ainda na Mother Brain. O que teve que eu fazer é ter que farmar nos Rinkas, né? entendi. A Mas hora foi bem arriscada ali. parece que você teve problema com o super míssil também, né? O farm. Ah, sim, teve. Tive. É, hoje foi tenso. Mas é isso aí. O pessoal que tá acompanhando aí, fiquem de olho na agenda, né? Exclamação agenda aí. Temos aí, para a primeira rodada ainda, o Beartype versus Dunkel. Oh, versus Dunkel não, caramba. Olha, até o final do torneio, escutem isso. Eu vou continuar confundindo Dunkel com Tug, tá? São irmãos aí. Pog. Mas teremos aí o Beartype versus o Tug. Beartype que é o MVP aí do torneio, né? Vai ser bem interessante. Sim. E o Natan versus Salgadinho. Essa race vai Pog ser pra também. gay. Salgadinho vai ter que Salgadinho. mostrar serviço aí, porque eu nunca vi, tá? É, eu Nunca nunca vi vi nem cor. também jogando. Vai ser interessante isso. Não sei se ele tem treinado aí no meio da semana. E Deve ter treinado escondido aí. outra pessoa que vai dar as boas-vindas também, né? É tu, né, amor? Eu Então, vou. não dessa vez, porque infelizmente o Rubens quitou do torneio aí, teve seus motivos, lógico, né? Mas realmente não ia dar para ele participar. E aí, bom, para a próxima eu vou deixar você e o Metal de Gameplay correrem aí, brincarem um pouco. Nice. 3 pontos pro Metroid Gameplays. Amor, se tu acertar o call skip, tu já tem uma vantagem, pensa nisso. Se eu aprender a jogar, quem sabe eu até tenho uma vantagem. Bom, mas quero te agradecer, amor, por comentar. Agradecer ao Metroid Gameplays aí e a todo mundo que acompanhou a race hoje. A minha parte é isso. Metroid Gameplays? Agradecer também por poder participar desse torneio. É o primeiro torneio de Zero Mission aí que eu vejo brasileiro assim. E vai ser hype. Isso aí então, gente, da minha parte, só agradecer a todo mundo aí, a SGPT, meu amor, obviamente, todo mundo que assistiu, todo mundo que apoia, todo mundo que comenta. E é isso, gente. A gente se vê por aí, tá bem? Até mais então, gente. Boa noite Falou. e Falou, galera. tchau, tchau.